Fala galera, tudo bem com vocês? Que é Fala Otávio, galera, aqui com mais pra vocês, galera, de Clash Royale. E hoje, galera, pra vocês, era pra mim mostrar a nova atualização do Clash Royale, tá? Tá aí, né? Pá, papum. Ó, o coisa aqui do clã mudou. Olha isso. Gostei mais. Como assim, mano? Partir jogadas duas. Hã? Menino, mas. Sei lá, essa coisa aí, né? E muito obrigado a você que assistiu até aqui. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal. Falou!